Olá! No vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre cágados ou tartarugas. Vamos entender um pouco sobre a diferença. Muitos se perguntam qual a diferença entre tartarugas e cágados. Os cágados são considerados semiaquáticos e fazem suas atividades tanto dentro da água quanto fora. Já as tartarugas vivem todo o tempo dentro da água e só saem para colocar seus ovos. Se você deseja criar um bicho como esse, é essencial saber a diferença entre cágado, jabuti e tartaruga, além de saber também quais podem ser criados como pets e quais cuidados devem ser tomados. Os cágados fazem parte da ordem dos quilônios, sendo parente das tartarugas e dos jabutis. Porém, diferentemente dos seus primos distantes, os cágados vivem tanto na terra quanto no mar e possuem-se adaptações para os dois ambientes. Sabe?